paz seja convosco. Jesus disse que onde estiverem dois ou três reunidos no nome dele, ali ele estaria. E nós estamos reunidos em nome de Jesus. Portanto, nada impediu, nada impede que Jesus esteja aqui. Nós vamos ler a palavra. Hebreus 4, 14 em diante. É um texto oficial. Para a reunião de oração. Visto que temos um grande sumo sacerdote, Jesus, Filho de Deus, que penetrou nos céus, retenhamos firmemente a nossa confissão. Então, é um grande sumo sacerdote. Ele penetrou nos céus por nós. Porque não temos um sumo sacerdote que não possa compadecer-se das nossas fraquezas. Porém, um que, como nós, em tudo foi tentado, mas sem pecado. Cheguemos, pois, com confiança ao trono da graça, para que possamos alcançar misericórdia e achar graça, a fim de sermos ajudados em tempo oportuno. Pedimos a Ti, ó Pai, aquilo que o Senhor prometeu, a Tua presença, que encoraja, que edifica, que anima, que cura, que perdoa, que salva, Senhor. Pedimos isto no nome de Jesus Cristo. Esteja conosco. Que possamos, ó Deus, dar valor nesta oportunidade. Em nome de Jesus Cristo. Amém. Assentar-vos-nos. Hoje nós vamos ver, entrar aqui na carta aos Romanos, capítulo 9. Paulo começa aí dizendo: em Cristo digo a verdade, não minto. Dando-me testemunho a minha consciência no Espírito Santo. Olha que certeza, que convicção, que segurança. Em Cristo digo a verdade, não minto. Dando-me testemunho a minha consciência no Espírito Santo. Aqui nós temos uma mensagem tremenda.
porque que vantagem levaria um ministério fundado em mentiras? Em mentiras e calúnias. Que vantagem? Paulo está dizendo, não minto. E ele chama sua própria consciência como testemunha. Porque quando avança um sinal nesse sentido, perde o senso, a noção, perde a consciência. Dando-me testemunho a minha consciência no Espírito Santo, que tenho grande tristeza e contínua dor no meu coração. Ele adiantou dizendo, isso não é mentira. Não é mentira. Porque eu mesmo poderia desejar ser anátema de Cristo por amor de meus irmãos que são meus parentes segundo a carne. É o mesmo que dizer, eu poderia desejar perder a minha salvação por amor dos meus parentes segundo a carne. Mas isto era impossível. Foi impossível e é impossível alguém dar a sua própria vida, se perder por amor de seus parentes. Não é assim que se salva. Para tanto, Jesus morreu. Então, não precisava, não precisa morrer para salvar parentes. Não é mesmo, São Paulo? É. A morte de Jesus Cristo é o suficiente para salvar. Como te salvou, também poderia salvar os parentes. Que, parentes que são israelitas, dos quais é adoção de filhos, e a glória, e as alianças, e a lei, e o culto e as promessas. Ah, isso aqui é tão bonito, não é? Parentes segundo a carne que são israelitas, dos quais é a adoção de filhos e a glória e as alianças e a lei e o culto e as promessas, dos quais são os pais e dos quais é Cristo segundo a carne, o qual é sobre todos, Deus bendito eternamente. Amém. Ele vai traçando um retrato falado
da salvação, do ministério do sangue, do ministério da adoção. E isso, sem dúvida alguma, encoraja o cristão. Dá coragem. Não que a palavra de Deus haja faltado, porque nem todos os que são de Israel são Israel. É aqui chama a atenção. Não que a palavra de Deus haja faltado, não falta. Nunca faltou. Porque nem todos os que são de Israel são de Israel. Ora, veja isso. Nem todos que são da igreja são a igreja. João disse: saíram de nós, porque naquele tempo saíam, desde então, saía convencidos por heresias até. Saiu de nós porque não era nosso. Não nasceu no ministério. Não nasceu. Então, é uma reflexão. Porque nem todos os que são de Israel são Israel. Você tem que ser testado. O profeta diz isso. Enfrentará provas. Se não fosse tão forte as provas, não teria o significado. Não convenceria os tais. Essa é uma leitura sistemática de Romanos, não é? Que nós estamos fazendo. Porque nem todos os que são de Israel são Israel. Você não pode estranhar, porque nem todos que são da igreja são da igreja. Agora, quem é da igreja do Senhor Jesus? Fica tranquilo, satisfeito. Porque a alma diz: eu sou da igreja. Eu sou da igreja. A igreja não é o templo, não é o nome. A igreja é o corpo. Está aí uma parte do corpo do Senhor Jesus. Nem por serem descendência de Abraão,
abre bem os ouvidos. Nem por serem descendência de Abraão, são todos filhos. Mas em Isaque será chamada tua descendência, que foi o filho da promessa. Paulo, que apóstolo, que profeta. Com razão, irmão Brana amou muito a Paulo. Os apóstolos, nem por serem descendência de Abraão, são todos filhos. Mas em Isaque será chamada tua descendência. Por quê? Abraão é a fé. E a fé sem o amor não tem sentido. Por isso Deus fez questão de dar esse filho para Abraão. Isso depois de velho, depois de velhos, Abraão e Sara. Receberam o filho que significa o amor. Abraão, a fé. Isaque, amor. Jacó, a graça. José, a perfeição. Onde está o amor? Não há maldade, não há ofensa, ele diz em outra ocasião. Não pode haver ofensas. Você sabe que você pode ouvir coisas que são ofensas. E você não converteu através de ofensas. Converteu através do Evangelho da Graça. Você foi batizado no nome do amor, Senhor Jesus Cristo. Então é neste que será chamado a tua descendência. Descendência de Abraão. É, a gente cita muito o caso da mulher encurvada. E é uma coisa para ser citada mesmo, porque é muito profundo aquilo. Esta filha de Abraão, ó que identificação. Presa por Satanás há 18 anos. Ele sabia até mesmo quando foi a data, quando ela começou a se encurvar. Então, ele a identificou como
filha de Abraão, que estava presa por Satanás. Mas Jesus chegou e tirou. Libertou aquela filha de Abraão. Ele ama libertar, não escravizar. O profeta diz: Deus ama a liberdade. Deus fez o homem e o homem fez os escravos. Ah, mas isso, escravo já passou. Não, há escravos de Satanás. E tem uma coisa, isso através de doutrina. Em Isaac será chamada a tua descendência. Isto é, não são filhos da carne que são filhos de Deus. Não são filhos da carne e são filhos de Deus. Mas os filhos da promessa são contados como descendência. Ele vem sempre mostrando o quadro desde o início, né? Nem todo Israel é Israel. Nem todos são filhos de Abraão. E agora ele deixa claro aqui: não são filhos da carne, que são filhos de Deus, mas os filhos da promessa são contados como descendência. Aí eu quero ver. Lá no capítulo 8 ele desafiou: quem tentará acusação contra os filhos de Deus? Contra a descendência de Deus? Quem? Satanás acusa. Porque a palavra da promessa é esta. Vejamos. Por este tempo virei e Sara terá um filho. Quer dizer, Paulo cria como nós. Nós cremos como Paulo. Como se conjuga, se relaciona. O que ele creu, nós cremos. O que o irmão Brana creu, nós cremos. Por este tempo virei e Sara terá um filho. Diga a alguém que não aconteceu. Diga. Não, isso não aconteceu. Eu li, nem quis terminar de ler, uma teóloga, doutora, DDD, e tanta coisa, metodista, desafiando a existência de Abraão, que Abraão foi um mito. Olha só que ignorância.
Paulo falando aqui, Jesus falou de Abraão, antes de Abraão eu sou. Nós temos intimidade com Abraão. A descendência de Abraão tem intimidade com Abraão. E não somente esta, mas também Rebeca, quando concebeu de um, de Isaac, nosso pai. Porque não tendo eles ainda nascido, nem tendo feito bem ou mal, para que o propósito de Deus, segundo a eleição, ficasse firme, não por causa das obras, mas por aquele que chama. Você foi chamado? Fica firme nessa chamada. Se você não conhecesse isto aqui, você não conheceria isto ali. Mas por aquele que chama, foi-lhe dito a ela: o maior servirá ao menor. Como está escrito: amei a Jacó e odiei a Esaú. Que diremos, pois? Que há injustiça da parte de Deus? De maneira nenhuma. Não, não há injustiça. O eleito, ele é amado desde antes da fundação do mundo. Por isso, tem que ficar tranquilo, descansado. Não, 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 não. De maneira nenhuma, Deus não é injusto. Pois diz a Moisés a soberania: compadecer-me-ei de quem me compadecer, e terei misericórdia de quem eu tiver misericórdia. Não adianta a gente ficar atrás. Se Deus não tiver misericórdia da pessoa, ela roda. Ela não chega ao fim. Ela não teve uma casa edificada na rocha. Ora, aquele senhor disse: eu sou mau, porque, vamos aplicar aqui, porque tive misericórdia desse aí. Eu sou mau, porque eu tive misericórdia. Eu sou mau porque tive misericórdia do Joaquim, do Manuel, do João, da Maria. Em nome de Jesus Cristo. É hora de orar. Agradecido, agradecida e convicta
desta bênção que foi amado por Deus desde o ventre. Pode orar. Aleluia. Glória a Jesus. Graças a Deus. Porque temos esta rica oportunidade de dobrarmos os nossos joelhos e falar com o Senhor. É o maior privilégio que o mortal pode ter, é poder falar com Deus. Agora nós temos oportunidade de orar. Agora é uma boa oportunidade para você orar, para você perdoar, para você encomendar os problemas, as dificuldades da vida, financeiras, conjugais, problemas no trabalho, problemas com filho, doença, angústia, medo, depressão. Deixe isto no altar nesta noite. Saia bem daqui. Saia bom daqui nesta noite. Saia boa daqui nesta noite. Diga aí com você mesmo: eu estou deixando o meu problema no altar. Eu estou deixando esta depressão no altar. Ó Deus, tenha misericórdia. Como o diabo tem atacado a mente das pessoas. Deixe isto no altar nesta noite. Deixe isto no trono da graça nesta noite. Você tem um sumo sacerdote que pode compadecer-se de você. Aleluia. Mombrana diz que ele chora quando você chora. Ele sorri quando você sorri também. Ele passou por tudo aqui. Ele teve que vir em forma humana e ser tentado em tudo. Ele sentiu dor de cabeça, ele sentiu fome, ele tinha necessidades, ele foi tentado em tudo, porém sem pecado. Vamos nos achegar a Ele com confiança nesta noite. Vamos nos achegar a Ele com mais fé nesta noite. Vamos nos achegar a Ele com mais determinação nesta noite.
dizendo: este problema vai ficar no altar. Oh Deus bendito, o Senhor conhece cada necessidade. Há pessoas nesta hora em filas de cirurgia. Oh Deus, eu lembro daquela pessoa nesta hora. Tenha misericórdia, Senhor. Estas pessoas que estão em hospitais, em leitos de dor. Oh Senhor, não temeremos mal algum, porque Tu estás conosco. Aleluia, não tenha medo, não tenhas medo, não temas. Foi uma das expressões mais usadas por Jesus: não temas, não temas, ó pequeno rebanho, não temas, eu venci o mundo. Ei, glória a Deus, Ele venceu o mundo, e você tem a fé que vence o mundo. Aleluia, fé que vence a doença, fé que vence a enfermidade, fé que vence o câncer. Cairão ao teu lado, 10 mil à tua direita, deixe cair, mas tu não serás atingido. Oh, estamos no esconderijo do Altíssimo. Aleluia, glória a Deus, pelas suas pisaduras fomos sarados. Lembre-se disto: pelas suas pisaduras fomos sarados. O sangue de Cristo, seu Filho, nos lava e purifica de todo pecado. Quem poderá acusar você, minha irmã? Quem poderá acusar você, meu irmão, se é Deus quem te justifica? Justificação significa que você nunca fez aquilo. Conscientize-se disto: você nunca fez aquilo, você é justificado, você é justificada. Ouvimos hoje de manhã na transmissão do culto de oração: algumas pessoas apanham espírito de autocondenação, elas ficam condenando a si mesmas, martelando aquilo consigo mesmas. Expulse isto, mande isto embora, em nome de Jesus Cristo. Diga: eu sou justificado, eu sou justificada. Como ouvimos ontem, os nossos pecados estão no mar do esquecimento. Oh, glória a Deus, isso tem que te fazer pular, isso tem que te fazer glorificar. Nossos pecados estão no mar do esquecimento. Deus não se lembra deles. Deus não se lembra deles. E é você que vai ficar lembrando deles. Esqueça isso. Esqueça e arme-se com este pensamento de que o sangue de Cristo nos lava e purifica de todo pecado.
e que pelas suas pisaduras fomos sarados, e o castigo que nos traz a paz estava sobre ele. Você tem direito à paz. Você tem direito de dormir em paz. Você tem direito de dormir em paz. Ajoelhe-se e diga: Senhor, eu vou dormir porque só Tu me fazes habitar em segurança. Lembre-se disto na hora de dormir. Você que tem perdido noites de sono, diga: eu tenho direito de dormir em paz. Eu tenho direito à saúde, eu tenho direito à cura divina, eu tenho direito a todas as bênçãos de Deus. Aceite isto em seu coração. E não temas, porque Ele venceu o mundo e nós também venceremos. Glória, aleluia, glória a Jesus. Não temas, eu venci o mundo. Glória a Deus. Lembre-se disso. Quando for pegar o resultado do exame, não temas. Quando ouvir uma má notícia, não temas. Não tenha medo, expulse este medo em nome de Jesus Cristo. Oh, glória a Deus. Graça, sublime graça do Senhor. Deixa Ele ouvir a sua oração agora. Deixa Ele ouvir o seu louvor agora. Deixa Ele ouvir a sua gratidão agora. Talvez estamos murmurando tanto, e Ele está ouvindo. Ele está vendo você murmurar, mas agora deixa Ele ver você agradecendo, deixa Ele ouvir você glorificando, deixa Ele ouvir você dizendo: graça, graça, sublime graça do Senhor. Não esqueça desta palavra: graça. Graça, sublime graça do Senhor. O irmão Brana amou isto. O irmão Brana amou esta palavra. Ele dizia: Grace, Grace, Grace. Ele se lembrava do Calvário. Ele se lembrava da graça todos os dias. Glória a Jesus. Ó Deus, obrigado, Senhor, por esta sensação de segurança. Aleluia. Todo medo foi embora, todo temor foi embora. Aleluia. Sinta-se bem, sinta-se leve. Oh, glória a Deus. Nada temer, nada temer. Ainda que um exército me cercasse, disse Davi, ainda que um exército me cercasse. Aleluia. Praga alguma chegará à tua tenda. Ele tem te protegido, Ele tem te sustentado. Você não viu, mas foi Ele, naquela hora,
que seria um acidente fatal, foi Ele. Você não viu, mas Ele estava lá. Ele é o companheiro invisível da jornada. Você anda acompanhada, você anda acompanhado, por isso não temas, não temas, você está no esconderijo do Altíssimo, você está à sombra da onipotência de Deus, você está descansando na sombra do Onipotente. A sombra é um lugar que todo mundo procura. É bom dormir debaixo da sombra. É bom ficar debaixo da sombra, talvez de uma árvore natural. E é tão bom estar à sombra do Onipotente. Você descansa, você repousa, você ora. E você entrega. Não há virtude na preocupação, na agitação. Oh Deus, lembramos destas peças de roupas, nomes nos pedidos de oração, viagem e necessidades diversas, esta igreja, os domésticos da fé, todos estão diante do Senhor. Estes que estão orando, ajoelhados na sala de casa, no quarto, ou talvez numa enfermaria de hospital, nem podendo ajoelhar, mas estamos juntos em espírito nesta hora. Aleluia. O nosso pastor e sua família, todo o ministério, glória a Deus, os diáconos, os funcionários, a administração, os irmãos, as crianças, os jovens, os adultos, ó Deus, estamos em Tuas mãos. Aleluia. Vamos cantar. Ó, não temas. Todos de pé. Vamos cantar juntos, com força. Aleluia. Não temas, oh, não temas, pois é contigo, sempre serei. Oh, não temas, oh, não temas. De toda honra, de toda glória, de todo louvor.
agradecemos, Senhor, encomendamos as nossas vidas, porque o Senhor é a força da nossa vida. O Senhor nos livra dos males desta noite e nos guarde para a hora da sua aparição. Em nome de Jesus Cristo. Amém, Senhor. Amém. Você é um pregador do Evangelho também, e você está aqui por uma boa causa. Você não está doente. Você está em necessidade e você quer um avivamento pentecostal para começar em sua igreja. Todos nós queremos isso. Vamos todos ficar de pé por um avivamento pentecostal.